Antônio, você matou o meu ventilador. Mas ele estava bebendo na minha água. Mas ele estava montado num cavalo. Cara do avião em cima do cavalo. Mas o cavalo estava embaixo do mar. Estava com uma gripe de cachorro. Então tem que mandar ele para a lua. O guarda vai montar e ver ele no espaço.